Muito boa tarde aí pra galera do Tabelando, boa tarde Becão, boa tarde convidados que estão tabelando com Marcelo Alexandre Becker. E é hoje o dia que todo mundo esperava. A regra é clara, é isso mesmo. Roda a vinheta. Hoje, meus queridos, iremos falar sobre a goleada, a atuação de gala. Não, brincadeira, também não foi assim, né? Mas a goleada por 4-0 do Coringão na Neoquímica Arena diante do Nacional do Paraguai. Jogo esse que tava todo mundo nervosíssimo. Corinthians precisava ganhar, Corinthians precisava de saldo. Pois bem, fez os dois. E aí, pra gente começar a falar sobre esses lances polêmicos aí do jogo, temos primeiro aquele lance com o Félix Torres, né? O coitado quase que me perde o pé, quase que me perde o tornozelo. Enfim, expulsão corretíssima. Não tem o que falar, né, gente? Agora, se tem o que falar, é essas análises de VAR da Conmebol, que sinceramente, gente, me dá vergonha alheia. Quando tem um lance duvidoso ali, né, pô, um pé na mesma linha, centímetros e etc e tal, beleza, vai, aquela demora. Agora, em lances como esses, meus queridos, não tem nem por que você utilizar o VAR, tá bom? E falando um pouquinho mais do jogo, é claro, por que não, né? Romero é pauleira, faz 3 gols brincando, que menino lindo é melhor do ano, quem é Cristiano perto do Romero, Romero é mais, Romero é mais, Romero é mais. Citando aí a breve poesia, né, de fute paródias, mas que diz muito sobre o jogo de ontem, o nosso garotinho goleador quebrou recordes, tá? Maior estrangeiro com a camisa do Corinthians e maior artilheiro da arena, chupa Roger Guedes, chupa Calvo, com todo respeito aos calvos aí, desculpa, Becão. Mas enfim, é isso, Romero, gente, merece mais respeito, eu falo inclusive da minha parte, tá? Eu que duvidei bastante dele, todo mundo duvidou dele, no fim, ele tá calando a nossa boca. E que bom que isso tá acontecendo, o Romero tem a cara do Corinthians, ele tem a conexão, ele tem a sinergia, o Romero é muito Corinthians, falou aí sobre não desistir, de persistência, resiliência, e nada mais Corinthians do que isso. E é isso, esse foi o nosso mais novo quadro, A Regra é Clara. Um beijo, Becão, um beijo aí pros convidados do Becão, e é claro, pro nosso chat maravilhoso, sempre um prazer estar aqui com vocês agora no A Regra é Clara. Um beijo aí pra todo mundo.